A gente está tirando todas as dúvidas aqui com o Rogério. Ele já preparou dois pratos aqui, ó, um temaki, gente. Sabe o que é o temaki? Esse cone maravilhoso, né? E aqui pode fazer com qualquer recheio que qualquer quiser, recheio, Rogério? Sim, com camarão, com porco, com carne. A mistura, quem diz, é o cliente, né? No olha caso, para quem tem alergia a camarão, a carne, isso, então deixa só com o salmão com peixe branco, e né? Isso. Olha só, aqui nessa tábua o Rogério já colocou a alga, isso, que ela pode ser comprada naqueles pacotezinhos, né? Isso pode aqui ser comprada já assim, ó, gente. Já vem pronta, pronto. Então, aqui você fez... Ela já vem assim cortadinha? Não, não. Ela vem grande, eu certo divido ela ao meio. Uhum. Ela vem como assim, a folha. Ela vem a folha inteira. Não, mas eu tô falando assim, você fez uns isso cortezinhos assim. Ah, entendi. Ela já tem as divisórias. Aí aqui a gente dobra ela, certo, e divide pra fazer uramaki, né? Uramaki, tá. Então, como você já tem a experiência do tamanho, então vamos lá. E é sempre bom ter um depósitozinho com água, né? Pra não grudar o arroz nas mãos. Outra coisa, já que você falou do pode arroz. Pode ir fazendo, vai um fazendo. Um arroz totalmente diferente desse que a gente costuma isso usar no almoço, no dia a dia, né? Isso, é um arroz especial pra sushi mesmo. Uhum. Que ele fica mais liguentinho, isso, né? Aí, você ó também dá aula, você ensina também a... Não, mas não, já tá fazendo. Segredos. A primeira aula que ele tá dando é aqui hoje, né? É, primeira aula. Mas o nosso repórter apresentador, Luiz Uchoa, já teve umas aulas com o Rogério. Já? Oh, foi que isso? Bacana. Isso. Então, tá na hora dele mostrar o que aprendeu, né? O que aprendeu com essas aulas aí, Luiz. Bom, aqui, peraí, você colocou a alga, o arroz. Isso. E aqui é uma mistura, o quê? Gergelim? Isso, gergelim branco e preto. Ah, é, tá torrado. Uhum. Ele dá aquele sabor mais legal para o sushi. Pronto, aí você virou aí. Virou. Aí vem, coloca o creme cheese. Esse é o creme cheese. Ele pode ser encontrado prontinho já também, isso, né? No supermercado. Já... Você vai fazendo a divisãozinha aí. Isso. Eu acho bacana quando você vai receber os amigos em casa, né? E fica lá todo mundo conversando, comendo, saboreando um sushizinho. A pessoa vai preparando na hora, né? Isso. Bem legal. Ó, ele fez de carne. Aqui. Então, para isso o Rogério também faz eventos, de repente tem um grupo de amigos aí, isso, tá precisando o que fazer hoje, então é só ligar para o Rogério. Eu tô até com o telefone aqui, vou fazer um merchanzinho, mas Dalton me perdoe, viu? É o 988-53-9892. Pois é, vai 988-53-9892, liga que o Rogério entrega na sua casa. Isso. Pois é, olha só, aí ele vai virando. Isso. Ela é toda cobertazinha com papel filme para poder, porque isso é higiênico, tá, gente? Isso. Isso daqui troca constantemente. Pronto, aí ele vai girando e apertando aqui. Isso. Depois só é ajeitar aqui, ó, para dar o formato certinho. Isso. De um lado pro outro. E aqui a gente pode fazer diferente também. A gente pode a gente dividir ela aqui ao meio. Uhum. Olha, tá vendo? Eu não medi, mas saiu. É, a experiência fala mais alto aqui, né? Aí olha, aqui a gente pode fazer um diferente, né? A gente pode fazer... Bem fininho aqui, ele tá cortando o salmão. Lembrando que a faca tem que estar afiadíssima. O tradicional batera, né? Que o pessoal fala, né? O batera você pode escolher o recheio que você quiser, né? Ah, esse aí, né? Isso. Pronto. Gente, pra comer com palitinho é a coisa mais difícil do mundo. Não tem liga. Toda vez que eu vou... com liga, né? É, eu. Não consigo. Mas pra segurar, vê aí, Márcio. Márcio é que sabe. Rogério, a gente já vai agradecendo a você pela participação e já fica o convite pra voltar e ensinar outros pratos aí da culinária oriental. E a gente muito também obrigada fica por aqui e vai provar, né? O estúdio aqui tá cheio mais uma vez, né, Júnior? Ó, oh, gente, muito obrigada pelo carinho, pela audiência. E a gente se vê amanhã. Eu acho que a partir das 11h25 a gente já vai estar por aqui, tá mas certo? Mas espera que a gente se vê amanhã. Pois é, se Deus quiser. Até e lá. E aí o Plantão Alagoas. Até amanhã, um ótimo início de semana. Tchau.